que pedir autorização para o STF, não existe mais três poderes, existe um, né? Existe um e esse é o chefe. Não pode ser assim, isso não pode continuar. Essas imagens, não que esteja algo, nem que não esteja nada, mas essas imagens precisa ser fornecida para mostrar que não existe só um poder moderador no país, né? São três poderes e os três têm que... É... Funcionar em perfeita harmonia, né? Cabe até outras coisas, isso daí, né? Onde um poder só comanda, aí os verdinhos lá, olha, não é mais uma democracia, tem só um poder aqui comandando, e aí? Né? Tem isso. A Constituição diz que são três poderes, não é eu que estou falando, não sou eu que estou ditando nada, regra nenhuma, né? Constituição, três poderes. Não tem e é uma CPI, ela tem o poder de polícia. Não pode, não tem cabimento, gente. Eu não acredito que isso vai acontecer. Na verdade, eu acredito, né? Eu acredito se isso não acontecer. Se acontecer ao contrário, se eles conseguirem as imagens, isso eu, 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 aí fica difícil de acreditar que vão conseguir as imagens, né? Porque no Brasil hoje, pelo menos até onde a gente vem enxergando, só existe um poder e faz o comando de tudo, né? Deixa aí seu like, seu comentário, sua opinião que vocês acham que vai acontecer, o que acharam desse vídeo? Fiquem todos com Deus, até mais. Valeu.